Esta é a maquiagem que eu vou fazer hoje para vocês, a maquiagem Fox Eyes. Uau! Usando a base da Minissou, a pedido das amigas Adriana Gaúcha Fontoura e Val Freitas. Então não sai daí, vem ver comigo!
pessoal, maquiagem encerrada, cílios colocados, já coloquei brinco, já coloquei anel, já coloquei pulseira e está pronta a maquiagem Fox Eyes, ok? Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, por favor, não esquece de clicar no gostei, de comentar, de compartilhar, de se inscrever no meu canal, quem ainda não é inscrito. Um beijo grande para todos vocês. Fiquem com Deus e bye bye.